Quer sair com o carrinho cheio, sem estar de bolso vazio? Então vem agora mesmo para os supermercados BH. É preço baixo na loja toda. Cebola amarela, R$2,98. Pau a 100, R$13,90. Omo, 2 quilos grátis, 100 gramas, R$13,98. Papel higiênico Cotton Leve 12, pague R$11,98. Skol Latão, 30% de desconto no segundo pack. A unidade sai a R$2,63. Supermercados BH, sempre aí pertinho de você. Beba com moderação.